achei maneiro. Ah, é maneiro, bebezada, mas isso não se deve fazer. A gente só usou a arma de teia porque aqui é o mundo do GTA. Bebê Sonic, você tá muito bem. Ah, o que é aquele carro? Eu não faço a menor ideia. Mas parece que tem um carro virando aqui com o dele pessoal. Meu Deus do céu. O que é isso? Meu Deus do céu. Olha só o que aconteceu! Foi porque eles fizeram coisas erradas! Nós não devemos fazer coisas erradas, porque o mal pode acontecer. Vamos ver quem tá dentro daquele carro e já deixa o seu like, se inscreve no canal pra não perder nenhum vídeo secreto que tem aqui no canal e comenta aqui embaixo se isso que eles fizeram foi errado ou não. Você deve comentar não, porque isso foi bem errado. Vou comer o seu bolo! Bebê Sonic, volte aqui! Você vai ser capturado! Ele deu uma palhinha! Ele vai se seus otários! Não! Galerinha! Só sobrou eu, a Bebê Gwen e o Bebê Vino! A gente vai ter que falar com o Homem-Aranha pra poder... Homem-Aranha não! O Sonic pra poder raptar e pegar o seu filho de volta! Nós estamos lascados! Eu acho que o caldo ficou mais grosso uma árvore de 150 anos. Galera, acabamos de chegar ali, ó. O carro do Sonic tá ali. Ele vai ficar uma fera a hora que ele souber que aconteceu isso com o filho dele. Ah, meu Deus, tem uma japonesa aqui. Ó, senhora japonesa, foi você que criou o Sonic do mal. Arigato, Alibaba. Arigato, arigato, arigato. Ai. Ela tá tomando café dela e nem deu atenção pra umas crianças que precisam de ajuda. Eu vou aqui, ó. Vamos ver o Sonic. Vamos esperar. Ele tá comprando. Aqui, vou comprar donuts. Ótimo. Cheetos. Eu adoro Cheetos. Ainda mais o de queijo, que fica todo sujinho na boca. Ai, eu adoro. Ele tá falando de salgadinho. Ai, tá vendo? Aqui, vou pegar ervilha também, pra eu botar na comida do bebê Sonic, porque ele tem que aprender a comer legumes e verduras e embutidos. Ok. É, tudo isso que eu quero levar hoje, senhor invisível. Isso. Ele tá falando com o homem invisível. Tá ótimo, é isso mesmo, é crédito, tá? Mastercard, aham. Tá. Tá acabando. Prontinho, paguei. Ai, crianças! Ai, senhor Sonic! O que é que vocês estão fazendo aqui? Vocês estão me seguindo? Cadê o bebê... Calma! Cadê o bebê Sonic? Ah, o bebê Sonic! Na praia? Ah, estranho. O bebê Sonic não gosta de praia. Ai, tio, eu tenho que falar a verdade pro senhor. Verdade? O que aconteceu? Ele está em perigo. O Dr. Eggman capturou ele. O que aconteceu? Ah, foi muito pior. Foi aquele cara parecidão com o senhor. Só que ele tem um monte de suco de framboesa na roupa. Ai, não. Foi o Sonic.exe. Ah, meu Deus. Ah, eu não sei o que fazer. Não,
Bebê Sonic, você está preso e eu botei vários zumbis para ficarem de guarda. Não, isso não é legal. Por que você está fazendo isso comigo? Porque eu quero armar uma isca para capturar o seu pai e extrair todo o poder dele. Meu papai vai vir aqui e vai acabar com você. Você é um homem mau. Seu pai nunca vai conseguir me derrotar, porque eu sou o Sonic.exe do dedo torto. Toma, zumbi! Seu otário, você não é páreo para mim. Nem você, amigos zumbi. Sonic.exe tá ali, meu Deus do céu. Ele tá acabando com os próprios zumbis. Esse Sonic é maluco. Ele quer pegar. Sonic! Uma batalha! Shimalei, Sonic, e diarreia, te dei! Não! Ele é muito poderoso! Já sei o que eu vou fazer! Eu vou ter que pegar Super Sonic, pega a mão! Metamorfose humana! Ai, meu Deus, ele respawnou um avião gigantesco! Agora eu vou tocar todas as minhas forças e me transformar no Mega! Ele me deixou muito fraco! Eu vou me transformar no Super Sonic! Cadê você? Agora eu irei acabar com toda a sua raça. Você prendeu meu filho e eu vou salvá-lo dessa jaula maldita que você mandou. Não pode ser! Você nunca vai ser páreo para... toma! Toma! Agora a mega explosão da bazuca sonística que vai te jogar para o chão. Toma! Acabei com esse danadinho e agora eu vou salvar o meu filho desses zumbis malucos. Venham aqui, zumbis. Toma todos os zumbis. Agora eu vou dar uma explosão de força que tudo vai sumir. Pronto, bebê, agora você está a salvo. E o papai cumpriu essa mega hiper missão de você ficar salvo. E eu fiquei super poderoso. Obrigado, papai, obrigado. De nada, papai se transformou no Super Sonic. Galera, eu espero que vocês tenham gostado. Olha, esse poder do Sonic foi demais. Eu amo esse Sonic, esse Super Sonic. Eu espero que vocês tenham gostado. Deixa aquele like, se inscreve no canal pra não perder nenhum vídeo, viu? Você não pode perder nenhum vídeo. E beijo, beleza, mais.